Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal Dicas da Fernandinha. E eu tô voltando aqui hoje, terça-feira. Eu tô voltando aí no vídeo pra mostrar se eu acho Chester, peru, tender, tudo que eu achar sem glúten aí. Porque, inclusive, minha mãe vai comprar, né? Eu tô com a Fernandinha, ela já tá aqui aprontando. Aqui não, filha, pega lá, ó. Ah, é. Aqui, filha, esse aqui, ó. A minha. Você vai querer. Entra dentro. Então, a Fernanda, ela contando, tá? Enfim, minha mãe vai comprar as coisas pro Natal. E eu vou filmar aí pra vocês. Eu tava vendo, a gente não compra Chester. Então, eu não sei se foi mudança de rótulo, tá? A gente aqui em casa compra Fiesta. Fiesta não tinha glúten o ano passado. A gente costuma comprar o Fiesta sempre. Vamos ver agora aí se mudou esse ano. Aí eu vou levar dois bolos desse, que sai por R$5,95. Esse aqui, né? Esse aqui tem glúten. Pro Natal, pro Ano Novo aí, ó. Esse bolo é baratinho e é bem gostoso. Eu peguei, ó, pro Natal e pro Ano Novo, pra fazer o bolo de frutas da minha avó. Gente, só pra lembrar vocês, eu tô no açaí. E o açaí é ótimo pra comprar linguiça, ó. Paio. Tudo sem glúten, tá? Tem essa linguiça fininha. Também às vezes eu compro. Atenção, operadores, Larissa. E assim, as letrinhas pequenininhas é difícil, né? Mas é sem glúten, tá? Então já tem bacalhau aí, ó. Pra quem quiser, né? Lombo de bacalhau. Ai, gente, eu adoro. O bacalhau não tem glúten, né? Mas agora eu tô até com medo. Vamos olhar aí. Vamos conferir, porque eu tô até com medo de tudo. Bacalhau sem glúten. Ah, esse bolinho de bacalhau eu compro às vezes, mas ele não é daqui. Ele tá perdido aqui. Ó, não contém glúten esse bolinho de bacalhau. Tá vendo? Mas eu teria que achar o preço dele. É uma delícia esse bolinho de bacalhau. Já tô indo aí, mãe. Queria mostrar o preço, mas aqui não tem. Ó, então focando aqui nos produtos de Natal, ó. Não contém glúten. Esse aqui é Fiesta. Fiesta. É esse que a gente compra todo ano. Tá? Então não é Chester que eu compro. Pode. Esse que a Fernandinha gosta. Mostra pra ela. Aqui tem o peru Seara. Eu vou olhar pra vocês. O Zeca, a vovó falou que a gente não vai comprar peru. Mas ele... Muito pesado, nossa senhora. Vê se ele tem glúten. Peru. Peru Sadia não tem glúten. Agora esse aqui é o Seara. Não contém glúten também, tá? O Seara. Tá? E aí tem o Blaster da Aurora, que é tipo Chester, ó. Gente, esse que é Chester da Aurora aqui tá pesadão. E eu vim pra fazer esse vídeo pra vocês, tá? Ó. Não contém glúten, tá? Não sei se dá pra ver direito, mas não contém glúten o tipo Chester aí da Aurora. Eu fiquei tão assim impressionada que o Chester tem glúten que eu fiquei desesperada pra mostrar no canal, procurar, pra pesquisar pra vocês. Esse é nobre. É Chester, né? Tudo é Chester. Esse tem glúten. Eu acho que eu já comprei esse, acho que esse não tem. Ó, não contém glúten também esse Chester aqui da Nobre. Tá, tá mais barato esse aqui. Poxa, tá R$17,90 o quilo. Ó, tem o Chester Resende. Vai cair aqui já. Ai, meu Deus, é difícil, né? Não contém glúten também o Resende, tá? Aí esse da Sadia, eu mostrei pra vocês, da Sadia, que tem glúten, né? Esse aqui tem glúten, tá? Que é o Chester da Sadia. Aí tem aqui Ave Maravilha da Aurora. Eu já comprei esse aqui, é gostoso. Não tinha glúten. Vamos ver aqui se mudou o rótulo. Não contém glúten. Ave Maravilha aí da Aurora, tá? São os Chesters que tem aqui no açaí. Eu estou no açaí Sapopemba.
E aí tem o Fiesta da Seara. A gente costuma comprar a Seara mesmo, lembrei, a Seara que a Fernanda gosta, a gente não compra da Sadia. Então o ano passado, ó lá, não contém glúten, tá vendo aqui, ó? O ano passado eu não sei se mudou o rótulo, tá? Aqui temos Fiesta orgânico, olha que legal. Gente, o açaí, querendo ou não, é o melhor mercado para comprar essas coisas. Fiesta orgânico não contém glúten, tá? O preço tá aqui. Muito legal, hein? Eu gosto de comprar produto orgânico. E a Fernanda é garota propaganda aí da Seara. Ela gosta de comprar tudo da Seara. Aqui é o Chester, tá? Vou mostrar aí, porque provavelmente tem gente que não viu o outro vídeo. Ó, esse é o Chester, é perdigão. O Chester perdigão, ele tem glúten porque eu vi no outro mercado. Ó aqui, ó, contém glúten, tá? Ó, contém glúten. O Chester, não põe aqui que eu vou mostrar, porque o Chester... O Chester é da Perdigão e tem glúten. Esse é peru. Oh, olha. Vou mostrar o preço aí pra vocês terem ideia, mas esse tem glúten. Ó, oh, tá sem glúten, vê. Não contém glúten, tá? Esse é o peru da Perdigão. Você quer que leva? Então, assim, o Chester Perdigão tem glúten, o peru não tem, tá? Esse aqui tá? Quantos quilos tem? 350. Ah, tá bom, né? Só... Ai, gente, eu amo peru. Tem tantos anos que eu não como, minha avó que adorava. Peru não tem glúten, tá? Esse peru, vamos ver os outros. Nossa, eu tô feliz fazendo esse vídeo aí pra ajudar vocês na ceia, porque eu, como eu tenho anos de doença celíaca, eu já me adaptei, já acostumei, mas tem gente que é nova aí, no, né? Descobriu agora, enfim. Esse peru Seara, ele tá R$1 mais caro, né? Provavelmente ele não tem glúten. Eu sinceramente achava que era tudo sem glúten, mas eu sempre olho quando eu compro, né? Ó, não tem glúten, tá? O peru Seara não tem glúten, o peru Perdigão também não tem glúten. A diferença é de R$1. O Seara 26,48 quilo, o outro é 25,98. Enfim, acho que tem mais um peru aqui. Ah, e tem o peru Sadia, né? Vamos ver aí, peru Sadia, R$26,98 o quilo. Vou mostrar tudo aí pra vocês. O peru Sadia. Não contém glúten o peru Sadia, tá? E o peru manteiga e ervas também é da Sadia? Ó, peru manteiga e ervas. Minha ideia desse vídeo é o quê? Vocês... Tem validade, tem validade. Peru. Não contém glúten, tá? Esse aqui também, ó. Peru, manteiga e ervas da Sadia. Já é temperadinho, não tem glúten. Gente, tava olhando o pernil temperado aqui da Aurora também. Não tem glúten, tá? Mas como tá o mercado tá cheio, eu não consegui mostrar. Aqui... Eu vou procurar tender. Nossa, eu levei um susto quando eu passei no Spani, porque no Spani tinha tudo glúten. Aí eu falei, meu Deus, mudou o rótulo esse ano. Aqui os tender, ó. Aqui estão os tender, eu vou mostrar pra vocês também se tem tender com glúten. Eu acredito que todos os tenders são sem glúten, mas eu vou conferir, tá? Junto com vocês aí no vídeo. Esse tender é o Frimeza, não tem glúten. Esse tender não é muito gostoso. Não. Não. Nem esse, nem o Resende. O gostoso é o Sadia, o Perdigão, o Seara é bom. Ó, o tender Seara aqui, ó. Provavelmente não tem glúten. Não tem glúten, tá? Seara bolinha. Gostoso, hein, Seara? O tender Perdigão. Eu como todos, tá? Eu adoro tender, não tendo glúten. Não contém glúten o Perdigão. Eu acho que todos os tender não tem glúten. Esse é ruim, mas eu vou conferir. Ah, eu como qualquer um, não tendo glúten.
tender firmeza, já mostrei, não tem glúten. Pode ser esse. É claro, tender, é uma maravilha. Mas né? Eu levo dois, porque um fica pro fim do ano. Ó, né? Não contém glúten, o tender Resende. Aqui qual é o coelho? Espera só um pouquinho, tá, filha? Só faltou olhar, então, o tender da Sadia. Cara. Sempre é bom, ó, tender Sadia, contém glúten. Ah, é? Ó, tá? Tender Sadia tem glúten. É Sadia mesmo esse, né? Vou falar. Mãe, confere aqui a marca desse tender. Eu acho que é Sadia. É Sadia, ó. Sadia. O tender Sadia tem glúten, pessoal. Presta atenção na hora de comprar o tender, porque tem tender com glúten. Eu achava que não tinha, mas tem. Tá? De preço de tender, a média aqui tá R$59 o quilo. Então acredito que se for outro mercado, seja mais caro. Esse primeiro é 35 e esse aqui, quanto que é? Esse é tender suíno. 49. É, todos são tender suíno, né? Aquele tender de fiesta, nunca mais eu achei que eu comprava. Rótulo muda, eu tô fazendo vídeo pra ajudar vocês. Rótulo muda, então presta bastante atenção na hora de comprar, tá? Eu tô dando uma ideia, mostrando pra vocês aí o que tem glúten e o que não tem glúten. Aqui tem um presunto bem legal, viu? Que eu vejo aqui nos vídeos da China. Segura aí, Fê, segura. Olha que presunto, aqueles presuntos que eu vejo nos vídeos da China, coisa mais linda. Nossa, isso deve ser uma delícia. Olha o precinho dele. Enfim, vamos ver o glúten. Fernanda, espera a mamãe, filha. É, não contém glúten, mas o precinho dele também é bem gostosinho. Espera a mamãe, amor. Aqui tem a parte que vem de lombo aí, quem gosta de fazer essas partes, essa carne. No... Geralmente a gente em casa faz o lombo... Esse não contém glúten. Lombo da nobre. A gente faz o lombo fresco, né? Para, Fê, você vai se machucar. Ó, eu tô filmando e a Fernanda tá correndo aqui que nem uma louca. Ó, não, eu não vou comprar, só tô mostrando no vídeo, amor. Ó. Não contém glúten também esse lombo Seara. A Seara é boa, né, pra quem precisa de produtos sem glúten. Aí a Seara tem muita coisa. Ah, esse aqui eu mostrei lá no outro mercado. Ai, gente, esse peito de frango é tão gostoso. Eu compro pra fazer misto quente pra Fê. Como você quer pra vender linguiça, mamãe? Muito boa. Olha. Ó, não contém glúten. É muito bom esse peito de frango pra lanche. Põe lá. Olha, isso é mortadela. Você quer uma? Quero quatro. Quatro não. Eu vou aí, peraí. Esse franguinho defumado aqui, ó, pra quem gosta. Não contém glúten. O valor dele é 34 o quilo. Sai mais ou menos isso. Deixa a mortadelinha aí. A mortadelinha não tem glúten. Você quer uma? Quero. Deixa eu ver aqui. Ela quer uma mortadelinha aqui. Qualidade, eu tô limpando. Põe no nosso carrinho. Uma só, tá? Aqui tem umas carnes temperadas de porco que eu gosto muito de levar, porque elas eu já mostrei inclusive no canal, elas são sem glúten, tá? Enfim. E tem essas carninhas assim, ó, ela substitui um tender na boa. Se a pessoa tá sem dinheiro. Já teve Natal, não tenho vergonha de falar não. Já teve Natal que eu tô sem dinheiro pra comprar o tender, pra comprar todas as coisas e fiz assim uma carne assada dessa. Esse filé mignon aqui, ó, substitui um tender muito bem, tá? Sobre paleta é muito gostosa. Não é vergonha pra ninguém falar que não tem dinheiro. Teve Natal aí que eu não tive dinheiro pra comprar tender. Esse pernilzinho suíno, ó, 21. Substitui o tender, tá? Aqui tem tender de R$35. Aqui, saindo um pouco do assunto Natal, aqui é muito bom pra comprar frango, tá? Ó, ó, o peito de frango tá R$16,20. Vem um quilo. Tá. Fernandinha bagunceira, viu? Mamãe quer fazer o vídeo, ela tá pulando aqui.
A mamãe tem frango em casa que eu fiz despesa, eu comprei. Mas aqui é muito bom pra comprar congelados, tá? Isso é pra assar. É. Mas é de vidro. Não, é de alumínio. Deixa aí que a mamãe não vai comprar. Mas isso é bom passar chester, passar carne, assar. Mas olha aqui. Até bolo. Quando eu quero fazer o bolo sem glúten, aí tem uma garantia que é sem glúten, vou levar na casa de alguém, eu uso essa assadeira. Vamos lá, filha, nosso carrinho tá ali. Aqui tem a ave da Adoro, tá? Que eu falei que é tipo Chester, lá no outro mercado tinha. E o valor aqui é R$13,80 o quilo. Ela não tem glúten, já olhei no outro mercado. E aqui tem esse frango de padaria, ó, que eu já mostrei também, ele não tem glúten, aí. R$14,50. Esse aqui eu acho que minha mãe nem viu. Ô mãe, você viu esse aqui, ó? O frango de padaria que a Seara lançou, ele é sem glúten. E quanto é? Tá, 22. Legal, né? O quilo é 14. Se ele só... Dois frangos não leva o Chester. A Fernanda quer Chester. Eu falei pra ela que você ia comprar dois frangos, ela ficou doida. Ó, aí aqui, esse frango aqui, ele tem um que tem... Ah, ele tá ali no fundo, ó, temperado na cerveja, não sei se dá pra ver. Aquele com cerveja tem glúten, tá? E esses filézinhos suínos aqui que a gente costuma comprar são sem glúten, tá? Geralmente minha mãe faz um lombo assim, ó. E a gente compra temperado mesmo, né, ó. Aí porco a passarinho, olha que negócio gostoso. Eu sou alucinada por carne de porco. Não tem glúten, tá? R$25,40 o pacotinho. A minha irmã mesmo, o Natal dela tem que ter um lombo. Olha, alcatra suína. Que legal. A minha irmã mesmo, no Natal dela tem que ser isso aqui, ó. Lombo temperado da Aurora. Olha isso, panceta com ervas, recheada. Vamos ver. Não contém glúten essa panceta recheada, tá? Com ervas e tomate. Nossa, deve ser gostoso, hein? Dá pra até pra fazer. Se comprar no açougue, dá pra fazer ela recheada, né? Aqui, ó. Lombo temperado. Esse aqui que a minha irmã gosta. E aí ela... Não contém glúten tanto, hein, tá? O lombo temperado, o valor dele tá R$38,50 o quilo. Tem o lombo Sadia. Vamos ver a Sadia. Que agora eu tô cismada com a Sadia, tudo com glúten. Ó, o lombo da Sadia tem glúten também, tá? Ó, o lombo da Sadia também tem glúten. Tô mostrando, apesar de vocês poderem confundir na hora de comprar. Ó, o lombo da Sadia tem glúten. O lombo da Aurora não tem glúten, tá? A panceta também aqui, ó, da Seara não tem glúten. Sem glúten, tá? Primeza e Seara. Pernil temperado aí, ó. Não tem glúten também o pernil temperado. Tá 36 o quilo, tá saindo uma média de R$100 um. Tá? Da Frimeza também, ó. Ai, gente, é gostoso um pernil, né? Geralmente eu compro no açougue e tempero em casa. Sai daí que você vai se machucar. Ó, não contém glúten, tá? Olha o estado, você vem no mercado com a criança. A criança sentou em cima do freezer, ó. Desce daí. Vem, não, em casa você brinca. Deixa eu ver aqui. Ah, eu gosto dos dois, apesar de saber que esse é bem mais caro e esse... Não, o preço é ganha em gramas. Esse aqui são 800 gramas, sai R$36,90. Depende do quê? Para as marinhas. Olha, ela tá subindo no freezer. Então peguei o bacalhau desse aqui, ó. Tá de ponta cabeça, o celular travou. Pegamos esse bacalhau aqui, ó. Ele não contém glúten, tá? E é isso, eu vou aproveitar que eu tô aqui e vou dar uma olhada naqueles freezer ali, ver o que tem sem glúten também, que vai que tem alguma coisa diferente aí pra mim. Olha o que ela fez no meu carrinho, ela travou.
Filhinha, espera um pouquinho que eu vou olhar ali. É. Dá uma olhadinha nela, que eu só quero olhar aqui mais o que tem sem glúten. Eu quero só olhar aqui, espera só um pouquinho, mãe. Vou olhar o que não tem glúten aqui. Se é que tem alguma coisa sem glúten aqui, né? Geralmente tem. Eu gostava do nhoque da Duducho que vinha pra cá, gente. Ai, nunca mais veio. Não tem nada sem glúten aqui. Antigamente eu comprava muita coisa sem glúten nesse mercado. Ele tem alguma coisa ainda, né? Vocês viram aí pela parte do Natal aí, dá pra ser rico fazer feira. Dá pra celíaco fazer uma ceia aí bem legal, vindo aqui. Aí tem o pão de queijo da Duducho, que eu adoro, que é tudo sem glúten da Duducho. Tem batata carinha. E... bom, ali geralmente já é a parte de hambúrguer. E... enfim, gostei de vir, dei umas dicas aí pra vocês. Então quem precisar de linguiça calabresa... aqui tem tudo sem glúten, tá? Aí agora eu só vou passar aqui na parte do macarrão. Aqui tem os urbano normal, ó. Tá bom esse? Tá. Parece que você não tinha um lá, é igual. Eu gosto desse. Eu quero. Aqui é legal pra comprar também essas coisas de garrafa térmica, ó. Essa rima tá tão branca. Aquela sua lá é de meio litro, eu comprei no shopping. Essa daqui, comprei. Não tem de meio litro. Essa aqui eu gosto dela, é ótimo, eu tenho uma dessa. A minha é essa rosa aqui, eu tenho uma. Ah, e o térmico, eu gosto de todas, eu adoro térmico. Essa daqui é pequenininha, ó. Já vem com o... minha mãe gosta de... quebra. Essa é de 700ml, mãe, ó. É pequenininha. Olha que linda. 700ml. Linda, linda. Tem vermelha também, ó. Vem. Fernanda mexe em tudo. Ah, térmica eu gosto de comprar na Le Biscuit. Minha mãe tem uma que eu comprei lá. Ela gosta muito. Ela queria uma igual. Aí vai ter que ir no shopping, né? Nessa época é ruim pra ir no shopping. Mas é só no shopping que vai ter daquela. Viu, mãe? Aquela que você quer só no shopping, viu, mãe? Aquela que você quer eu comprei no shopping, acho que só vai achar no shopping. Tem fila, viu? Ó. Fechada, mãe. Vem, entra aqui. Já chegamos em casa, tá um pouco de bagunça aqui. Eu vou mostrar pra vocês o que, que a gente comprou sem glúten aí. Fernanda, Fernanda! Então aqui pro nosso Natal, o que nós compramos sem glúten foi o Fiesta. Ah, esse Fiesta é desossado que você pegou. Mas tá bom, eu não tinha visto. Nem eu tinha visto. Ah, deve ser gostoso também. Mas o piso tem isso. É, é Fiesta desossado, ó. Aí o gente vai fazer xixi. Ó, não contém glúten, tá? Eu nunca comprei desossado, mas eu já comia na casa de alguém aí, é gostoso. Fiesta desossado temperado, legal. Como será que é? Eu nunca comi. Assim. Desossado eu já comi. É? E ele rende, será? Sim, ó, então o quilo desse aqui a gente não viu lá, também com a Fernanda pulando, tudo ficou difícil. R$27,90 o quilo da Fiesta desossada, tá? Eu gosto, eu já comi na casa de alguém aí. É, eu lembro, eu comi na casa de uma tia do Breno, que fazia. Aqui, ó, tender frimeza, que o Breno é meu sobrinho. Tender frimeza aqui, ó, sem glúten, tá? Tudo, nós compramos tudo sem glúten, prestamos bastante atenção. Aí compramos um tender da Perdigão também, ó. Lembrando vocês que o tender que tem glúten é o Sadia, tá? Então, ó, não contém glúten, não sei se dá pra ver. Eu desliguei o flash, porque lá no mercado um funcionário falou pra mim desligar o flash. E aí ficou desligado. Aí compramos esse peru Perdigão, que é sem glúten. E compramos esse bacalhau, que é tipo um bacalhau que eu fiz aí no, num vídeo, tá? É posto, assim. Ele é dessalgado já, esse bacalhau a gente gosta bastante. Ele também é sem glúten.
Se eu não me engano, foi R$36,90 o quilo desse bacalhau. Um preço super legal aí, tá? E aí, eu acho que sem glúten foi isso, né? Comprei a farofinha que eu gosto de deixar de reserva aí, ó. Sem glúten. Aí a minha mãe comprou gelatina aqui pra fazer doce. Tá? Esse fermento é sem glúten, mãe? É. Ah, minha mãe comprou esse fermento de bolo, ó. Dona Benta é sem glúten, tá? O Dona Benta pra pão tem glúten. Isso aqui tem sem glúten. Essa farofa. Aí comprou. É, minha mãe comprou farofa também. E eu comprei o bolo pra fazer o bolo de Natal aí. Tá? Enfim. Um macarrão. Essa comprinha nossa aqui de Natal deu mais ou menos R$400. Mas assim, porque foi no açaí, né? É, no açaí foi isso, tá? Eu acredito que por aí sai muito mais caro. O açaí compensa bastante. Tem bastante produto aí, ó, de tipo Chester, tender, peru sem glúten, tá? Então vale bastante a pena aí pra quem é celíaco dar um pulinho lá no açaí e comprar as coisas sem glúten que tem lá. Não tem pão sem glúten no açaí. É, macarrão é só urbano, não tem muita variedade de produtos sem glúten, mas pra Natal tá muito bom, tá? Pode pôr assim, ó. Obrigada, pessoal. Espero ajudar vocês aí. Alguma dúvida de algum produto sem glúten aí, deixa nos comentários que eu vou procurar pra vocês. A gente vai ver até achar uma marca aí que tem sem glúten. Não quero ninguém dos meus inscritos passando vontade, não. Vamos aí dar um jeito de resolver a ceia de Natal, a ceia de Ano Novo. E é isso aí, dicas da Fernandinha aí tentando ajudar vocês. Obrigada!